Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à esquerda.
siga em frente. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Chegou ao seu destino.